É um exame que eu tenho que fazer, porque eu estou com um abscesso no pulmão. Eu estou escarrando sangue desde dezembro, de janeiro. Até agora nada. Meu marido vai lá, minha filha foi na Secretaria de Saúde e ele disse que não tem previsão quando vai ser esse exame. Então eu quero uma resposta, eu estou precisando da febre. Tem dia de noite que eu não durmo escarrando, tem vezes que eu como, eu vomito tudo. Quanto mais eu vomito, é que sai sangue. Então eu quero uma solução. Histórias como a da Eliane são comuns em Rio Claro, já que a fila de procedimentos na área da saúde chega a ser de 37 mil pessoas. Em junho veio a promessa de melhorias. A administração assinou um convênio com a empresa Cies Global, que garantia ao município carretas da saúde durante o período de até um ano, com um investimento de 5 milhões de reais do município. Agora o projeto se tornou real com a chegada oficial das carretas. São seis módulos onde vão ser realizados os mais diversos procedimentos. A gente faz para que a gente possa realizar no mesmo local todos os exames necessários para um paciente, né? Início, meio e fim. Nós trazemos as estruturas móveis, mobilizáveis, né? Aqui para este local, então ele precisa ter uma base até mesmo para acomodar melhor os pacientes. Por enquanto, as carretas estão assim, vazias. Mas até o dia 20 de setembro vai estar tudo equipado para começar os atendimentos. Serão por volta de 350 a 400 por dia, começando pelos procedimentos odontológicos e vasculares. Ao chegarem em Rio Claro, as carretas foram acompanhadas por diversos veículos em uma carreata pela cidade. Elas ficarão instaladas no espaço livre até que se iniciem os atendimentos, que vão seguir a ordem da fila já existente de procedimentos. As unidades chegaram, estão sendo posicionadas agora, e a partir de amanhã começa o treinamento do pessoal que vai trabalhar aqui. É algo em torno de 120 funcionários, desde atendentes de portaria até médicos especialistas. Então, esse pessoal todo agora passa a ser treinado, passa a ser preparado, o local passa a ser preparado. Sobre as unidades estará edificada uma grande tenda que fecha todo o conjunto, a preparação de todo o sistema de atendimento, sistema de regulação, sistema de triagem de pessoal, sistema de call center de contato com as pessoas que iniciarão o tratamento aqui. Segundo o secretário de Saúde, o atendimento das carretas vai zerar a fila de procedimentos eletivos na cidade. Não teria sentido nós termos um avanço tão grande. No atendimento de uma demanda reprimida, do número de pessoas que ficaram aguardando o atendimento, e não olharmos para o futuro. Então, nós estamos atendendo o passado, o passivo, aquilo tudo que ficou, e estamos olhando para o futuro. Estamos preparando a nossa rede, estamos melhorando a nossa rede de atenção básica, estamos melhorando a nossa rede de especialistas através do SEAD, de tal modo que nós tenhamos, após um ano, uma rede própria, devidamente estruturada para atender todos os que necessitarem de hora em diante.